só, a história da entrega das vacinas, ela é tão importante, tão séria, que uma empresa resolveu ajudar criando um drone que trabalha nessa situação de levar as vacinas em lugares onde não chega a vacina. Olha só que legal, é a Dragonfly que fez isso. O bom é o seguinte, ela é uma fabricante premiada, né, que desenvolveu um sistema líder do setor que teve o prazer de anunciar a concessão de uma nova patente para um drone de entrega de carga com decolagem e pouso vertical com centro de gravidade variável. O design é ideal para Beyond Visual Line of Sights e para o transporte de mercadorias em áreas de difícil acesso ou sobrevoando pessoas à noite. A patente que tem um número, né, um sistema de aeronave não tripulada, configurada para decolagem e pouso vertical e operação de voo de asa fixa, inclui um conjunto de asa dianteira e traseira montados na fuselagem. Que é isso que você está vendo? Esse é o cara que é o dono que fez isso, que montou. Esse é o CEO da empresa. Segundo as informações da Dragonfly, ela anunciou recentemente que foi selecionada pela Cold Chain Technology para imediatamente desenvolver e fornecer serviços de voo de uma carga útil de entrega de vacina robusta para uso em regiões críticas para entrega de drones da vacina do Covid-19. Então, o mais legal dessa história é que, ó, com a assinatura de um cliente de assinatura e agora essa patente de indústria, estamos confiantes em nosso papel como um importante player global no espaço de entrega de drones, disse esse moço que você viu ali. Isso mostra o foco contínuo da Dragonfly, e destaca a força e inovação de nossa equipe de engenharia. A Dragonfly é uma empresa movida pela paixão, engenhosidade e necessidade de fornecer soluções eficientes e serviços de primeira classe para os seus clientes em todo o mundo, com o objetivo de economizar tempo, dinheiro e principalmente vidas. Que legal, né? Tem um vídeo de uma mulher que foi pegar um negócio lá, né? Um negócio assim que ela encostou no drone. Mas você vê que é diferente o drone que carrega essas coisas, não é não? Então, a hélice em si, porque daí ele fica mais fácil de ser dirigível, né? A hélice é mais forte, dá para carregar mais peso, porque vai precisar carregar isso aí, com gelo, etc, né? Ou até mesmo pode ser um freezerzinho, não é? A gente não sabe como é que isso vai funcionar. E ele tem hélice em cima e embaixo. Que sensacional. Só que ele acaba sendo mais fácil de ser, né? Controlado. Sensacional, cara. Mas sabe o que eu falo? Daqui uns dias já estão desenvolvendo. Daqui uns dias eu sou muito burro. Já existe isso na realidade. Aqueles drones que você entra no drone, você e mais um, e ele sai voando. Já tem teste disso. Acho que eu até mostrei aqui no programa. Esse drone já deve estar funcionando daqui uns dias aí disponível. Mas quem tem coragem de entrar num negócio desse? Porque esse aí, né, é paraquedas para sair, para se salvar desse negócio. Mas nesse caso aqui desse drone que você está vendo aqui, uma das melhores coisas que já inventaram. No caso deles, o sistema ele é perfeito para entregar as vacinas em locais de difícil acesso. Então isso é bastante importante.